voltamos com mais Dragon Age Origin. Nós zeramos o Awakening. Baita final, né? Eu fiquei com medo dos nossos amiguinhos terem morrido. Mas o codex do jogo parece ser bugado, hein? Ou provavelmente o jogo dizia pra nós o que tinha acontecido pela perspectiva de quem nos contou que houve em vídeo skip, né? Mas na verdade, não dá pra saber porque o jogo é bugado. Bom, vamos lá. Other campaigns. Nós temos The Darkspawn Chronicles e Golems of Angarak. Eu vou estar fazendo Golems of Angarak, que é a próxima na linha cronológica da história, tá? E por último, Witch Hunt, que é a que a gente vai atrás da Morrigan. Mas vamos lá. The Golems of Angarak. Darkspawn Chronicles eu vou estar soltando eventualmente aí, tá? Ela não é da história, mas ela é interessante. Vamos lá. Importar um personagem. Qual é o save correto? Deixa eu ver. Esse é o save do Awakening. Deixa eu ver aqui. Esse é um save antes de enfrentar a mãe. E esse é um save que eu fiz. Eu vou importar o save que eu fiz. E eu vou orar. Eu vou rezar para que ele leve junto as coisas que eu fiz. Então vamos lá. They called it Angarak. Victory. Out of arrogance or optimism. They hoped to earn a victory for the dwarven people by recreating Carradine's research. But the tide was abandoned. The researchers lost. The deep road swallowed Angarak in the dream of reclaiming our former glory. While the dark spawn ravaged the surface, we sent an expedition to uncover the tide. My brother was with them. They never returned. I write to you, Warden, because you have accomplished things others have declared impossible. Help me find my brother and bring him home. This is a matter of great sensitivity, and I can trust no one but you. Ever your humble servant, Jarek Dace. Ok, então eles, os anões estão tentando refazer a pesquisa do Carradine. Thank you again for helping me, Warden. Everyone else had given up, but I couldn't abandon Brogan. He's my brother. I apologize for insisting that you come alone. House Dace does not want the location of Angarak known to the rest of Orzammar. Por que pedir a minha ajuda? King Harrimont told me you were the one to look for. He said if anyone could save Brogan, you could. Ok. Você tá esperando o problema? An expedition of over 20 men doesn't just disappear. There's something in there. And I'm guessing it's not friendly. Okay. I don't think we'll encounter many Darkspawn. Our scouts reported seeing them near Angarak, but they never attacked. Only observed. Nossa, os Darkspawns nunca atacam. Você tá escondendo alguma coisa de mim. House Dace sacrificed many men to discover this place. Any knowledge found here should be ours to do with as we please. Of course, Brogan is my primary concern, but Angarak hides secrets, great ones. Tá bom, vamos lá. Angarak tem segredos. Vamos descobrir o segredo de Angarak e achar o irmão do Jarek Dace. Angarak is not too far ahead. Cara, que legal, velho. Vamos lá, galera. A barra. Eu tô com todos os talentos, né? Eu tô com todos os talentos que eu tinha antes de zerar. Tá tudo certo. Tá tudo certo aqui. Deixa eu só fazer um negócio aqui. Petrify. O punho aqui. O fisting. ai, viadagem. Eu tô com todos os talentos necessários aqui pra gente lutar. É isso. Como é que tá você? Duelista, Ranger. Acho que Legionary Scout é um talento bom, né? Vamos pegar Legionary Scout. Ele tanca, ele tem evasão. Caramba, ele é forte, cara. Ele é Ranger. Será que vale a pena upar o Bronto dele? Não sei.
Vamos botar... Habilidade racial? O que é isso aqui? Tá, vamos lá. Vamos upar os negócios dele de anão. Vamos vir aqui no negócio dele no default. Usa uma poçãozinha quando eu estiver morrendo, amigo. Quando tiver com a vida baixa. Poçãozona poderosa. Beleza. Cara, ele sumou num bronto, cara. Deixa eu ver aqui. Ah lá, Snug de Bronto. Legal. Vamos ler o Codex rapidão. Golems of Angarak. Você e Jerick Dace exploram as Deep Roads em busca de um antigo Taig chamado Angarak. Uma expedição dos homens de Dace se perdeu lá. E Jerick, o irmão dele... Quer dizer, o irmão do Jerick, Brogan, estava entre eles. Jerick desesperadamente quer encontrar seu irmão desaparecido. Deixa eu ver uma parada aqui no Codex. Ver o que bugou. Vamos ver characters. Vamos ver o... Nossa, Alistair. Meu, que é isso, Connor? Nossa, peraí, doido. Caralho, tudo bugado. Cara, tudo bugado. Ok, tá bom. Eu vou rezar pra que seja só um bug. Como é que se diz? Igual o episódio final, né? Que seja apenas um bugzinho que é... do jogo, né? Deixa eu ver meus itens. Eu tô com todos os itens, galera. Eu tô com as armas no inventário. Tá tudo aqui. Ok. Vamos lá. This is Snug. He'll be helping us. Snug. Opa, uma armadilha. Pera aí. Mas já tá ativada. Alguém explodiu nela. Something about this place makes me uneasy. Uma runa. Uma Grandmaster Rune. All right. Eita! Só coisa boa. É, beleza. Alguém morreu aqui pisando nas minas, né? Ou é... Eita! Eu vou matar esse cara aqui. Eu vou stunar esse cara aqui. Filho da mãe, eu só erro. Vou dizer pra vocês, esses Darkspawns são elites e a gente tá sempre em menor número, né? Tá bom, vamos com cuidado. Never seen anything like this. It's not right. Armadilha detectada? Ah, olha. Mas cadê o fio? Como é que desarma essa porra aqui? Não tinha como desarmar o troço, cara. Bugou.
Ah, eu esqueci de ativar a parada aqui, droga. Bom, essa névoa aqui, ela... Eu morro? Não dá pra passar. Eu tinha esquecido de ativar umas paradas, tipo Wisp. Agora sim. Agora eu tô com o Wisp ativado, Speed. A miasma eu não vou ativar agora, não. Talvez só quando tiver... Ah! Vamos ativar a miasma, vai. Pra gente... Golem. Tá porrada. Getting close to Umgarok. Um golem? Mas ele se mexe? Now, this better is than later. Keridan's golems. But modified. They must have experimented on existing golems in Umgarok. Maybe they also learned the secret to building new ones. Tá bom. Recriar o trabalho do cara de uma ideia ruim. Talvez encontramos algo pior aqui. I wonder if this golem is still functional. There might be a control rod somewhere. Ok, será que o golem tá funcional? Deve estar aqui. Não, aqui só tem runa. All right. Ok. Os caras estão recriando a pesquisa do cara e Jim, mano. Os caras são loucos. Que o Bronto deu no bicho, cara, congelado. There, isso aqui é a vara de controle do golem, mas eu não vou pegar agora não. Que é isso aqui? Ah! Ok. Deixa eu ver as runas aqui. Chance de evitar missile, acho que eu vou pegar. Eu vou colocar no cara, eu vou colocar em mim não. Eu tô muito forte, eu não preciso... Garra de Dumat. Chance de paralisar. Dano de gelo. Resistência a feitiço. Dano de raio. Pera aí. Resistência a feitiço, dano de raio. Beleza, bufei as armitas de geral. Pegamos aqui a vara pra controlar o golem. Ah, essa DLC é pequena, tá? Provavelmente em uma hora e pouca a gente termina ela. Ela é igual a... Leliana Song, né? This golem will be a great help. Ah lá? Let's go. Maluco, olha o golem. Vamos lá, default não. Agressivo, pronto. Bota ele agressivo. Eu não vou mexer em nada, tá? Vamos lá, golem. Olha o tamanho do golem, mano. Pra onde tem que ir agora? Ah, pra cá. A névoa vai limpando conforme a gente vai indo. Nossa, o que que é isso? Por que que esses bichos não dessa cor, mano? Where did they go? Warden, did you see where they went? Eles sumiram. Eles desapareceram, os bichos. Ah lá. Someone's here. I'm starting to see strange things. I'm not comfortable here, Warden. Parece que tem espíritos aqui, cara. Eu não vou pegar esses negócios, não. Eu vou
Ah, vou pegar, vai. What? Stalkers are running scared. From what? Os bichinhos estão com medo, cara. Os stalkers. Eles estão com medo de alguma coisa, cara. Tem alguma coisa bizarra acontecendo. Algum feitiço aqui. Nossa, vários heavy. Going on in Omgarok is related to this and most likely causing it. Ih, de uma égua, me puxou, cara. Nossa, olha aquele Arcane Horror ali. Deixa eu ver o que eu faço aqui, porque eu vou morrer. Eu tô preso. Olha isso, cara. Cacete. Vamos se curar aqui. Maluco. Caramba. Um Revenant e um Arcane Horror no mesmo lugar. É pedir pra morrer, né? Ainda bem que a gente tá muito forte. Ainda bem que o nosso boneco, ele é ignorante. Cara, tem vários venenos aqui, né? Vamos colocar uns venenos aqui na... na barra. Soul Rot Coating, que dá Spirit Damage, Demonic Poison. Vamos colocar esses dois aqui, porque era do Nathaniel, mas agora é dele. Deixa eu ver uma parada. Qual que é o cinto dele? Esse cinto é melhor. Esse elmo é melhor. Vamos lá. Alguma coisa passou por ali. That's one of the men I sent on the expedition. What's going on here? Vamos salvar pra gente não morrer. Porque eu tô sentindo que essa DLC é difícil. Vamos lá. This is the door to Omgarok. We made it. Ok. O espírito levou a gente pra cá. What the? What sort of magic is this? Blast. We'll have to find another exit. Keep your wits about you. Dozens of men have been lost here. I'm not looking to add to that number. GG. Estamos trancados agora. Maldição. Vou pegar mais Willpower. O poder do Will. Time Spiral. Isso aqui é bom? Eu sinceramente não sei se isso é bom. Resetar o cooldown dos spells. Pode ser... Acho que eu vou pegar cura, vai. Eu vou pegar cura, que aí eu posso... ajudar um aliado morrendo. Talvez... Vou tirar esse daqui da barra, não tô usando. Elemental Mastery. Vamos lá. O que, que é aquilo ali?
That thing wasn't a dwarf or any creature I recognize. I don't like this. Que bicho é aquele ali, mano? A gente ganhou umas quests. O segredo de Angarak. E Harvester of Angarak. Harvest, né? A colheita. Você entrou nos túneis de Angarak em busca de uma expedição de anões perdida de Ozamar. Jerick Dace, o homem que pediu pra você fazer a tarefa, veio com você. Ok. Uma missão é pra investigar Angarak e a outra é pra achar o irmão dele. O Diário de Darion. Learned of an old laboratory called Omgarak, where a man of Ozamar and a mage of Tevinter tried to recreate Carradine's research. Branka's notes mention Omgarak, although she did not pursue it. What kept her away? Uma página rasgada de um jornal. Aprendemos de um antigo laboratório chamado Angarak. Ok. A Branka, ela descobriu esse lugar, mas não veio pra cá? Caramba, a Branka não veio pra cá? Então esse lugar deve ser amaldiçoado, doido. This is blood. And those are lumps of flesh. I'm afraid of what we'll find here. Maluco. Sangue e uns pedaços de carne. Another barrier. There seem to be obstacles everywhere we turn. Beleza, uma barreira aqui e aqui. É pra cá então, vamos vir pra cá. Watch it. Eita, mano. Que isso, doido? Caralho. Olha o pedrão que o bicho jogou na gente. Olha isso, cara. Como é que pode? Eu vou me curar. O Bronto não se cura, né, tadinho? É, o Bronto não se cura. Vamos... Bater em quê aqui, mano? Vamos bater. Eu vou bater nesse aqui. Agora eu posso curar. Maluco, porradaria. Caralho. Caralho. Os golem tudo elite. Can I get you a ladder so you can get off my back? Poção, ácido. Oh, esse frasco de ácido, ele é bom pra matar golem? Depois eu vou ver. Eu nunca usei essa merda. Deixa eu ver um negócio. Ah, lá, lá, lá. O OBS tá gravando. Ah, eu precisava ver se o OBS estava gravando, né? Não provoque os golems, aviso. É, mas eu não sei o que eu fiz pra provocar os golems. Eu nem sei, mano. Eu só cheguei aqui e me atacaram. Desculpa. Desculpa, eu não fiz nada de errado, senhor. Deixa eu ver. Expert Flame... 6, 5. Nossa, só tem runa ruim aqui, cara. Vamos ver se eu consigo colocar essas runas na arma do cara.
Não, por enquanto não. Por enquanto não tem arma boa. What is this? How is it I can see this but not touch it? Tem uns baús que a gente pode ver, mas não pode tocar. É quase como se a gente estivesse num fade, né? Rogan, that's him. That's my brother. O irmão dele. What's wrong with him? This magic, this light. I can't even touch him. Rogan, brother. Can you hear me? Listen, shadows. They whisper. What is this? Some sort of surfacer curse? He's here. I can see him. He's still alive. Alguma coisa aconteceu com ele. Vamos descobrir. I hope you're right, Warden. I'm not leaving this place without him. To save you, little brother. Just hold on. Have to hide. Have to be quiet. Maluco? O irmão dele só tá a sombrinha. Caralho, O cara tá rindo. I think we're being followed. Have to be quiet. Pilha de ossos e mais diário do Darion. Vamos ver. The switches divert the lyrium streams, causing unpredictable effects. They can alter the very environment. It must be magic, but our understanding of such things is limited. Looks like whoever this is was torn limb from limb. Eita porra! Que susto, mano! Ué, olha o bicho! O bicho não ataca! Ataca aqui, desgraça! Ataca ali, pronto. Maluco, eu não acertava o bicho. Ataca o bicho ali. Cara, o arqueiro não morreu. Matou meu golem ainda. Ah, o golem não perde. O golem não perde HP. É. Ele não toma debuff quando morre. Jornal rasgado. Escritos antigos. Um bilhete muito antigo, já apodrecido. Pouquíssimo resta das escritas do Karadin. As memórias dizem que o Paragão destruiu sua própria pesquisa. Que loucura deve ter feito ele fazer tal coisa? O rei Valtor preservou o que pôde. Graças a ele, temos algo para trabalhar. Nereda, minha colega magra, acredita que Lirium é a chave. É maluco. É doido. Deixa eu ver uma parada. Eu tô com os dois venenos na arma do personagem, né?
É, ele usa os dois, dá pra usar os dois pra dar dano. Eu vou manter os venenos ativos, senão a gente não usa essa porra. Sai da frente, caralho. Aqui não vai abrir. Did you see that? It had hands and a face. Caramba, mano. Esse bicho fica andando pra lá e pra cá, esse Harvester. Vamos ver. I know these men. They look like they were ripped apart. Ancestors, what happened here? Caramba, velho. Vamos dar aquele save maroto aqui. What is that? It's huge. Olha lá o golem e o bicho. Got it. Abre o baú. Ah, isso aqui dá ponto pra colocar. Legal. Mas eu não quero, não. Ou eu quero? Ele me dá ponto de quê pra colocar? Deixa eu ver. Isso aumenta meus atributos básicos? Ok. Tá bom. Obrigado. Now, it's better than later. Lirium em Lirium. Ah tá, é um poço de Lirium isso aqui. Não é pra consumo. Ok. Switch. A gente tá em outra dimensão, doido. A gente tá em outra dimensão agora. A gente tem que voltar pro irmão dele. É como se a gente estivesse no Fade, cara. Eita, caralho. Um Revenaldo. Pô, tu vai tomar um debuff. Eu não paro de errar o ataque. Morreu. Desgraçado. Caramba, mano. E o grupo inteiro levou o tempo que eu levei pra matar. Vamos ver o bilhete aqui. Porra. Aí. Eu fui ordenado pra tirar ferro da Guilda dos Mineiros. Quer dizer, eu ordenei que tirassem ferro da Guilda dos Mineiros. Aqueles ratos vão negar esse pedido. Dizendo que não podemos desperdiçar o nosso precioso ferro. Mas eu me preparei para essa eventualidade. Eu criei uma alternativa. O Senkasta... Ninguém vai sentir falta dele. Ou sem casta, ninguém vai sentir falta dele. E é muito melhor pra eles morrerem em serviço de um grande experimento do que continuar vivendo suas vidas sem valores. Nereda parece relutante, mas ela é da superfície e não entende. Não importa. Ela vai querer que a pesquisa continue assim como eu. Ela eventualmente vai concordar. Maluco, o que vocês fizeram com os sem castas? Seus nojentos.
Eu sou o defensor dos 100 castas em Dragon Age. Pra cá parece ter uma passagem, não é? Eu vou vir pra cá primeiro. Ah, não, peraí. Ei, caralho. They want to die again. Olha isso, cara. Muito, cara. Eu virei o Jonathan da nova geração. Tô tancando pra caralho aqui. Olha lá, mais um tomo. Pra poder aumentar os talentos do personagem. Esse cara é forte? Ele é 34. Meu personagem é que nível? 35, né? Olha. Tá. Ele é forte. Vamos usar o tomo nele? Vamos lá. Força, willpower, cunning. Vamos pegar cunning. GG. Aqui eu poderia voltar na dimensão e abrir um baú agora, porque eu tecnicamente abri essa porta aqui, né? Mas será que eu conseguiria voltar? Vamos pegar o baú? Só porque eu posso acabar perdendo esse item, né, pra sempre, então é melhor pegar. Se eu avançar ali é capaz de dar merda, né? Ah, mano... Olha o que, que tem aqui, cara. Meu amigo, é muito dano. Maluco, me deixa usar skill. Eles ficam dando soco na gente, a gente não consegue fazer nada. Olha isso, cara, que nojento. Me deixa encher a vida, porra. Bicho chato. I'll get on it. Caramba, cara. Eu tanquei sozinho. Golem Research Notes. Healing. Pera. Ah lá, o Golem upou de nível. Doido. O Golem agora cura, cara. Deixa eu ver aqui. Aliado com a vida baixa. Você usa a habilidade Group Heal. Pronto. Caramba, muito massa. Ter vindo aqui valeu a pena, então, antes da gente ter explorado ali. Valeu super a pena ter vindo aqui. O Golem tem uma nova skill agora. Ah, peraí.
Peraí, eu tenho que voltar no... Eu tenho que voltar lá na outra dimensão. Eu tava achando estranho que tá diferente, né? Vamos voltar de novo aqui. Voltar de novo, nossa. Voltar de novo. Vamos voltar de novo. Vamos subir pra cima, vamos descer pra baixo. Eita. Nada. Aqui tem uma porta, né? Mas não tá aberta. Que estranho. Vamos procurar o irmão do cara que deve estar aqui. Rogan, I'm here. You're all right. Jarek? No, no, Jarek. Can't stay. Get out. Go. What? The light was all around. Went through me. Everyone disappeared. I... No, have to hide, Jarek. Have to hide. Ele tá delirando, cara. Rogan, try to make sense. What are you talking about? Died? All dead. Torn apart. Harvested. Stop it. Destroy everything. Please find Darian. I know Darian Olmec. He's a scholar who led the expedition. Rogan, listen. Is Darian Olmec still alive? Yes. No. No, no, no. I don't want to be taken. Get it away. Stop the light. Don't touch it. Rest easy, brother. You did well. Caramba, nós vimos o jornal desse Darion. He probably has some understanding of this place. We need to find him. I know my brother. He's a survivor. He might be a little confused, but his sword arm is as steady as ever. Let's go. Brogan too. Ah lá! Brogan! Ele é River Berserk. Campeão. E se eu pegar Guardian pra ele, vai? Vou pegar Guardian, que é de DLC, né? Caralho, River Blood Frame. Caramba, ele tem todos os talentos de DPS. Vamos pegar o talento de Guardian aqui, que protege aliado. Caramba, o que eu vou usar com esse cara? Tá... Caramba, ele já tem tudo aqui. Tá, eu não vou usar nada, tá? Tipo, eu vou deixar ele por ele mesmo. Tá bom, ele é River e Guardian, então não tem o que fazer aqui. Beleza, achamos o irmão do cara, e agora? Ah, esse é o caminho errado. Beleza, ele falou. Vamos ver se dá pra colocar uma armadura pra ele. Ah lá, o Golem usa item também, ó. Mas a gente não tem nenhum item pra dar pro Golem. Uma armadura decente. A dele é melhor. Tudo que ele tem é melhor, doido. Tudo que ele tem é melhor. Até o escudo dele é melhor. Eu não tenho nada pra dar pra ele, não. Vambora. Brother, do you know what's happening? Is this the realm the humans call the Fade? No. No, not the Fade. Here, but different. Ok, esse não é o Fade. Ele falou pra gente. Mas ele... Eita, mano. Caralho, vários magos. Você tá doido, porra? Eu vou vir pra cá. Filho de uma égua, fiquei preso. Beleza, eu vou deixar eles batendo aqui. Na real, esse cara aqui vai morrer, doido, se ele apanhar muito. Vamos colocar essa poção, a potente aqui. E a greater aqui. Vamos usar, né, no caso. Eu tô preso, doido. Ó, o cara abandonou os outros e veio pra cima de mim. Deixa eu paralisar. Paralisei o filho da puta. Dá pra congelar esse merda aqui?
dá pra congelar, desgraçado. Vamos curar o nosso homie. Olha isso, cara. Duas bolas de fogo na cara. Deixa eles batendo ali no grandão ali, enquanto eu vou bater no cara aqui. Meu amigo, vou dar debuff agora. Maluco! Caralho! Matou os caras tudo sozinho, o Revenant aqui. Vou dizer pra você que foi difícil essa luta aqui, hein? Vou pedir pra você lutar. Ah lá, fogo! Agora meu golem usa fogo também, que legal. Ah lá, arma de fogo, maluco! Flaming Weapons. Vamos buffar aqui o nosso amigo. Mas primeiro vamos abrir os baús, né? Squish. Squish. Eles foram todos esmagados. Squish. Ah lá, Mechanics. O Golem tá upando de nível, doido. Bota força no Golem. O que, que você ganhou, Golem? Ah, Mechanics é o par de nível. Ok, entendi. Quanto tempo é o cooldown da cura? 10 segundos? Então tem que ser com 50%, né? Porque se ele me curar com 25, como ele não é healer, eu vou morrer. Se demorar mais um pouco. Vamos lá. Hell Splitter. Fogo. Hell Splitter, né? Então, fogo. Fogo. E dano contra Dark Spawns. Armadura do cara. Willpower. Acho que não tem mais nada, né? Pronto, vamos lá. Eita! Cheio de zumbizinho, ó. Vou ativar aqui. Zumbi, cara. Tá tudo fechado aqui. Opa. No, no, don't touch the switches. We have to. This is the only way, Brogan. No, not that way. That's how it starts. Itchy, twitchy fingers have to touch, have to play with everything. Then it comes, takes the itchy, twitchy fingers. You'll see. You'll see. Maluco, coitado. There is something in here with us. Tem algo aqui conosco. Beleza, os caras passaram pelo inferno aqui, né? Pera, tinha duas mesas aqui pra tocar.
segurança primeiro. Pera aí. Tinha duas mesas, eu toquei numa só. Ah, peraí. Uma dimensão é azul, a outra dimensão é roxa. Ah, olha só, peraí, ó. Se eu tocar na azul... Ah, tem um azul ali, tem um roxo aqui. Pode crer, vamos lá. Eu tô em outra dimensão agora. Essa é a dimensão roxa. Por pedaço, por pedaço, por pedaço. Maluco, esse cara tá doido demais. Esse cara viu coisas horríveis. Ele deve ter visto um nude da Thaís Carla e ficou assim. Opa, fechado. Aqui é vermelho já. Maluco, que loucura é essa que esse lugar é? Que experimentos fizeram aqui, hein? Pegar screaming here. Insides dragged out across the room. Screaming. Footprints. Looks like someone was badly injured and trying to get away from something. Pegadas. Vamos lá, vamos entrar aqui. Got it. Eita! Consegui dar um debuff no cara ali. Maluco. Pera aí. Você vai tomar agora isso aqui. O cara tomou hit kill, o bicho. O Golem, maluco. O Golem deu um socão nele, pum, explodiu ele. Não. Ah, vai ter sentinelas do lado de fora. Já tô até vendo. Vai ter, olha, tem duas luzes, né? Deixa eu ver aqui. Tá bom. Não pode ativar o switch sem a aprovação do mestre. Ok. A gente vai acabar lutando contra os golems aqui. Beleza. Amarelo, roxo, branco, azul. Now it's better than later. They called it the Harvester. They knew it was a terrible mistake, and they trapped it within these tunnels. Our foolish greed led us here, and now we are trapped along with it. Our only hope is to destroy everything. The creature, the research, the magic that sustains this place. I must get to the forge. But the doors are sealed. It will take a specific combination of switches. I must think more. This is madness. He wants us to destroy everything? After all we've done to reclaim this place? All the men we've lost? Trust him. Darien understands. Darien sees. Você tá louco? Então eles tinham uma criatura presa aqui. Eles tinham uma criatura aparentemente muito perigosa para ser solta aqui. Vamos primeiro dar uma olhada aqui. Eita porra. Você vai tomar? All
This is for those who die here. You'll get nowhere! Ok. Vamos ver o que, que tem pra cá sem as barreiras. Pra andar aqui eu vou ter que ativar a barreira. Ai, carai. Não vou ativar nenhuma barreira, eu vou só apanhar. Boa, paralisei aqui. É muito chato, cara. Teleporta ainda. Eu ainda não entendi se eles teleportam ou se fica spawnando um novo durante a luta, porque eu não tô olhando. Pronto, morreu. Uma das dificuldades dessa DLC é que todo mundo é gigante, a gente não consegue bater direito. It created a body, harvested flesh from the dead. It hurled my friends' limbs at me. I tripped in their entrails. Ran, still alive. Only one alive. Caramba, eles criaram uma criatura que rouba os membros das pessoas. Que droga. All right, all right. Um harvester. Eita, eu sabia que esse bicho ia despertar. Era óbvio, não era? Got it. Ok. Ah, oh, o cara tá morto. O Dario morreu. I can still hear it out there. It knows I'm here. I cannot get back to the forge. There's a shaft of light. I can see my escape, but I cannot reach it. The ground is too damp, the rocks too slick. I could go out there and make it quick, or stay here. Either way, death is certain. Coitado, mano. Ele via a saída por aqui, mas era muito alto pra ele escapar. Anotações de Darion. Well, we found him. Poor bastard. Ancestors look kindly on him. Darion gone? But together, not in pieces. Luckier than most. É, ele morreu, mas não foi despedaçado, né? Ele deu sorte. Olha! Magic e aumenta Blood Magic. Eu não tenho Blood Magic. Foi mal o jogo. Vamos pra porta vermelha agora, né? É, o Dario morreu ali dentro. Provavelmente de inanição, né? Sem comida, sem nada. É roxo ou é vermelho? Eita! Ah, é um puzzle. Pera aí. Pera, não entendi. Ah, vamos lá. Azul. Ah, branco. Branco de novo? Não dá. Uai. Eita! Beleza. Os bichos são muito insanos, né?
caem batendo no chão, cara. Muito dano no grupo. Se cura, não. Eu tô estunado. Que merda, o que era pra fazer aqui? Era pra fazer algum puzzle aqui? Branco, né? Eu acho que era pra fazer algum puzzle aqui, galera. Muito estranho. Ó, azul. Roxo. Ó, beleza. Tchau. tá bom. Eu acho que é pra vazar, então. Ou a gente vaza. Não vai dar pra sair, tá fechado. Que merda! Ah tá, olha só. YMWC. Nas anotações do Darion, a gente encontrou a sequência daquela porta lá. Vamos lá. Eu não tinha lido as anotações do Darion. YMWC. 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 Sai daqui. Vamos lá. YMWC. O vermelho. Aê, agora tamo no vermelho. Tamo no vermelho. There, not in there. I thought you trusted Darion. He said to go to the forge. That's where everything is, including my research. No, Derek. Can't you hear it? Chitter, skitter, in there, waiting. It'll wear your face, Derek. Take it off in rips and strips. Maluco? Que criatura que tem aqui embaixo? Que deixa o cara com tanto medo? Aquele Harvester que fica correndo por aí? Olha lá! O Golem upou mais uma vez de nível. Ah não, ele ganhou só status, provavelmente. Vamos salvar aqui pra não dar merda. Let's salvar. The Harvester. Que é isso? Que bicho é esse, mano? O Harvester, ele é um produto de uma tentativa de recriar a pesquisa do Paragon Carradine de fazer golems para Ozamar. Os pesquisadores utilizaram a carne dos anões sem casta como uma alternativa barata ao ferro e à pedra. Espíritos do Fade foram vinculados à carne, animando ela. A criatura se tornou incontrolável, resultando na morte do time de pesquisa. O Harvester parece ser um construto distorcido e podre, com membros caídos desproporcionalmente grandes, uma cabeça larga e é capaz de grudar e controlar construtos de carne. Caramba, então o Harvester, ele é o bichinho que entra no corpo. Uai, o que é isso aqui?
Ele tirou a gente da outra dimensão, é impressão minha? Cara, ele é muito forte no melee, cara, esse bicho. Vou ficar correndo dele. Deixa eu colocar a poção na barra do golem aqui. Eu vou sair, eu não posso ficar lá dentro não, cara, senão eu fico fraco. Nada funciona no bicho. Cara, que bicho forte. O golem não se cura, né? Pelo que eu tô vendo. Ô, caralho. O golem não tá se curando, doido. Acho que o golem não enche vida, não. Eu só queria que você morresse. Ele tomou o Death Rex. Eu acho que agora ele morre. Eu vou ficar trocando toda hora. Não vou lutar com ele dentro daquele reino, não. Morreu. Ou não. Parece que ele morreu. Da puta, cara, fica pulando. Destroyed like Darian wanted. The creature is dead. There could be other notes, more information to. No, Jarek. Not worth more death. Vambora, maluco. Não vale a pena morrer aqui, não, Jarek. That's it. It's over. Everything's lost. No, brother. We're still alive. Let's go home.
Caralho! Caralho! Maluco! Caralho, tinha mais bicho! Cara! Que DLC foda, mano! Que DLC do caralho, mano! Tinha mais bicho no final, cara! Caramba! Sabe o que é pior? Se nós tivéssemos ficado lá, nós teríamos morrido! Se nós tivéssemos ficado lá, nós teríamos morrido! Caramba, mano! Bom, obrigado por terem assistido. Até o próximo episódio. A gente vai estar zerando Witch Hunt, que é a última DLC de todas, cronologicamente, né? E é isso. Muito obrigado, galera. Fui!